presidente, vereadores. Somente acho que alguns segundos. Hoje eu recebi uma foto a respeito de um local da nossa cidade. Acho que muitas pessoas, durante o período de aniversário da cidade, viu lá no Vitória Régia, né, aquele letreiro qual muitas pessoas tiraram foto. A gente vê a alegria da população. E eu queria pedir para a TV Câmara colocar para a gente. Essa aí foi um retrato dessa noite. Enfim, é triste ver quando você coloca alguma coisa na cidade, você vai, você vê a população se alegrando, as famílias fazendo aí foto, e aí está aí agora, né, um ato de vandalismo, picharam, rabiscaram todo o letreiro. A gente fica triste porque, infelizmente, os bons acabam pagando, né, por conta dos maus que acabam fazendo esse serviço horrível, esse ato de vandalismo. Aí a gente se pergunta, nós vamos ter que viver, Coronel Meira, num ambiente onde, para colocar um letreiro desse, tem que colocar tudo uma jaula para que as pessoas possam ter um local para tirar a foto? Eu acho que não é justo, né, as pessoas da cidade pagar por esses delinquentes, por essas pessoas. Então, você que é morador da nossa cidade, que às vezes acaba vendo alguma pessoa fazendo esse tipo de ato, você pode reprimir, você pode denunciar, porque não é justo que todos acabam pagando por conta de apenas alguns que acabam sujando a nossa cidade, que acabam destruindo o patrimônio público. Então é triste, fica aqui o meu repúdio a essa pessoa que destruiu, pichando aí esse letreiro da nossa cidade, no coração aí, né? Eu amo Bauru. Literalmente, presidente, foi onde até o senhor fez um vídeo bonito. Então é triste a gente ver aí a pessoa destruindo um patrimônio público. Então fica aqui o meu repúdio a essas pessoas que não conseguem ver um local bonito, não conseguem ver um local onde traz alegria da população. Então fica aqui o nosso repúdio a esse tipo de pessoa que não consegue conviver entre a maioria das pessoas, né? Entre as pessoas normais. Esse ato de vandalismo, fica aqui o nosso repúdio. Com certeza a prefeitura vai fazer aí, vai arrumar, vai consertar, vai pintar novamente, vai pedir para que seja feito o reparo. Não vamos deixar que essas pessoas acabem aí jogando a nossa esperança no lixo ou no chão. Então fica aqui o meu repúdio e a prefeitura com certeza vai fazer o reparo para que a gente consiga ter aí o local restabelecido, o local bonito para as pessoas e as famílias tirarem foto. Obrigado, TV Câmara.